Fátima Martins Cabeleireiros, Unidade Royal Plaza Shopping. Aliás, com uma equipe aqui no Royal também sensacional, não é, Fátima? É, Júlia, a gente só tem a agradecer, principalmente aos nossos... os nossos profissionais, aos nossos clientes, que vem acompanhando a gente há um longo tempo, né, Júlia? Assim, a fidelidade de cada cliente no nosso salão, né? Uhum. Então, a gente, assim, sempre está comemorando, sempre está, assim, fazendo um agrado para o cliente. Uhum. Então, assim, hoje a gente, assim, está aqui servindo os docinhos, vinhos. É só para agradecer mesmo, agradecer essa fidelidade do cliente, essa fidelidade do nosso profissional que está aqui com a gente há tantos anos. Quais são os serviços que vocês oferecem aqui no salão? Júlia, todos os serviços na área da beleza. Atendemos... corte, escova, química em geral, luzes, progressiva, tudo, todos os serviços, massagem relaxante, pé, mão, ou atendemos o masculino, o infantil, nós temos tudo, todos os serviços na área da beleza nós temos tudo. Nós temos promoções de tudo, tudo que você pensar, a gente tem. Temos os pacotes das noivas, né? Uhum. Temos o pacote de mega hair, temos a hidratação, escova e corte. Então, tudo que você achar assim, que você quer fazer, vem aqui que nós temos. Nós proporcionamos todos os serviços na área da beleza. Fátima, uma profissional maravilhosa, né, Júlia? Trazendo sempre para Londrina novidades, né? A gente estava comentando ali sobre os cílios, né? Que ela trouxe uma novidade que cola os cílios. Eu acho lindo os cílios postiços. E assim, não dá para você ficar colando todo dia, né? E ela estava dizendo ali a maneira, né? O jeito que eles trouxeram, que eu achei super legal, que dá para você ficar com os cílios por um mês, até mais, se você tiver um cuidado, né? E é lindo isso, é maravilhoso para nós que somos de Londrina. É maravilhoso ter uma pessoa como a Fátima. Esse salão maravilhoso que fica até à noite, né? No shopping, aqui no Royal, no Boulevard também. Então, assim, é um trabalho maravilhoso que ela faz e ela é minha amiga também. É claro que eu não poderia deixar de participar. We'll be right back.